Frequência. Hamaca. Reseta um gancho. Devagar. Um, dois, gancho. Base e sequência de novo. Sanduíche com arrastada. Quarteirão. Presta. Com calma, vai para o 7 ao 3 e 8 à frente. Com calma. Oito atrás e corte no 4. Duas cadeias, 8 à frente. Faz um oitinho aí. Caiu. Legal.